golaço do Douglas. Trouxe pro pé direito na entrada, dá pro Rodriguinho, golaço! Faz a pinta pra cima do Eli Carlos, chegou na área, Alexandre Antônio, cobertura! Golaço! Cortou bem Leão no primeiro lance, Caio puxou pro meio, ainda o Caio limpou bem a jogada, vai ser um golaço! Vai de novo, novo cruzamento, ela caiu direto, golaço! No Serra Dourada. Olha o Éder Luiz, tá chegando, driblou, mais uma vez, lindo na estrada, Luiz vai fazer um golaço, tá com o golaço! Ainda Márcio, usa o pé esquerdo, joga a bola pro Zé Eduardo!